Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão
renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu, divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu, divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu, divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu, divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guiar. Foi no quartel-general de Jeová, você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. Se você tem olhos ungidos, você vai contemplar. Mas desceu um varão resplandecente lá da glória. Glorificado, esse é o Deus que dá vitória. Olho de fogo, sapato de fogo, olha um renovo. Mas desceu Miguel, arcanjo de guerra lá do céu, divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra.